baita falta do Cascavel, bela jogada. Já passou, bateu o gol! Vitor Hugo! Linda a jogada do canhoto, ele driblou o goleiro Ale Falcone. Olha o contra-ataque do Campo Mourão. Fez o giro, bateu o gol! Do Campo Mourão! Linda jogada do Fabrício! Dando 10:50 para terminar a primeira etapa. Olha a batida, o gol! Mais uma vez ele! Fabrício! Com camisa 8, veio de trás, bateu cruzado. Restando 3 e o gol! Novamente 4-0, virou goleada. O Falcone saiu. Bateu! E aí, perdeu a bola, bateu e o gol! É o quinto! Fabinho! Partida que teria tudo para ser muito equilibrada. Carlão, perdeu. Hernandes, vai mais um daí. E o gol! É o sexto, Passos. É o sexto gol do Campo Mourão. E pode ter mais. Já trouxe Vitor Hugo para a esquerda. Bateu o gol! Vitor Hugo! Trouxe para a canhota e mandou um balaço na saída do Thiago. Tem qualidade na sua defesa. Rony, já passou, vai bater o gol! Rony! É o gol do Cascavel, Passos! Diminuiu um pouco a primeira jogada individual do Rony,